Ave Maria Molambo. Que energia, cara. Maria Mulambo muito poderosa. Que energia. Essa despedida foi de deixar saudade. Meus irmãos, a cena que vocês viram anteriormente foi uma cena de arrepiar. Uma das despedidas mais fortes que existe de Pombogira. E foi a comemoração dos 100 mil do canal Oxóssi Bocaçador, que hoje já se encontra com mais de 200 mil. Parabéns, Ian, pelo trabalho que vem executando. Parabéns, Mãe Lu, pela dedicação. Parabéns, Pai Zé, pelos ensinamentos. Parabéns, toda a casa. E agora vocês vão entender direitinho. Olha a saia dela, é mulambo só. É, vestidinho de chita, todo cheio de nó. Eu tô passando a saia, ó. É uma limpeza que vou te falar, eu fiquei todo arrepiado. Vocês viram a certa parte do vídeo que a mulambo pegou a menina, levou e fez o descarrego. E ela deixou o recado. Todo mundo sai da festa, vai ter que passar a saia. Não importa, então a fila era gigante. A pergunta que não quer calar: você gostaria de passar essa saia em você? Essa saia, te confesso, ela abre os caminhos, ela traz coisas boas, ela vence demanda. Laroyexu.